pessoal, que está aqui o Isaac. E sabe daquele vídeo que eu falei que ia consertar o ventilador? Meu pai disse que não vai consertar. Ele não quer que conserta. Então, vai comprar um novo. Então, depois de comprar um novo, é só seguir a vida mesmo. Então, pessoal, ele não vai levar pro conserto, vai comprar um novo. E vai deixar esse velho aqui. E tchau! Esqueci de falar pra vocês. E vai ser o mesmo. Porque a loja que a gente vai só tem o mesmo ventilador, não precisa ter outro. Então, tchau.